Poilau is a small uninhabited island in the Bijagosh archipelago of Guinea-Bissau. It's one of the four main islands comprising the João Vieira Poilau National Marine Park, a protected area since 2000 because of its extraordinary marine biodiversity. In particular, for its nesting population of green turtles. Ilha de Poilão destaca como sítio de importância não só nacional, não só regional, suma mundial para a tartaruga marinha. Between August and November, around 10,000 green turtles visit these beaches at night to lay their eggs, making this the largest colony in Africa. Babia, tartaruga é uma espécie que está em perigo de extinção. Não precisa de conhecer se biologia, se ecologia, se comportamento. 80. Minha número 80. Vai mais. Cuidado. Biologists and rangers from IBAP constantly monitor the population, keeping records on the whole breeding process. Então, nós estamos a fazer marcações da anilha. E também nós estamos a fazer contagens de cada indivíduo que subiu na praia. E de manhã nós estamos a fazer trabalhos de rastros. E que ela está permitindo depois, ao longo do tempo, conhecer a dinâmica de que população. E caso que não haja alguma anomalia na efetivo de população, então nós estamos a procurar identificar quais causas de diminuição ou não. Teams do everything possible to guarantee the best habitat conditions. In recent years, this has meant a regular cleanup of all the plastic that washes ashore. But Poilau has one natural feature that can be dangerous for sea turtles. The rocks along the sandy beaches. At high tide, during the night, the turtles crawl up the beaches. If the tide is too low when they head back to the sea, the turtles can get stuck in the rocks until the next day. To avoid cases of dehydration or hypothermia, the team patrols the beaches every morning and helps them whenever necessary. Yeah. Okay. IBAP teams camp on the islands for 4 months to closely monitor this crucial period of the sea turtles' lives. But there's a lot more to their fieldwork. Cada vez mais nós estamos associados a trabalhos científicos. Porque o conhecimento científico ajuda-nos a descobrir cada vez mais o que é que tem, o que é que cá tem. E o que é que tem, como é que está na rapati, para ver o que é que manda. Nossos objetivos é estudar a migração das tartarugas fêmeas adultas pós-reprodução. Nós estamos a colocar uns transmissores por satélite e nós vamos poder acompanhar ao vivo onde é que essas tartarugas estão a deslocar. Os transmissores vão-nos também dar uma ideia de como é que elas usam o habitat à volta de Poilão entre desovas. Porque uma tartaruga verde, na época de reprodução, ela chega a desovar 3 a 6 vezes. E ela sobe à praia, faz uma postura e depois vai para o mar durante cerca de 12 dias e nós não sabemos onde é que elas estão exatamente. Não sabemos se está pertinho de Poilão, se afasta e vai para perto de outras ilhas. Portanto, também vamos tentar descobrir essa informação. Rita Patricio
has been studying the ecology and behavior of sea turtles in many parts of the world for more than a decade. One of her greatest concerns regards climate change and its impact on the future of these animals. No caso das tartarugas marinhas, o sexo das crias é definido pela temperatura de incubação dos ovos. Se incubarem a uma temperatura mais alta, vão sair fêmeas. A uma temperatura mais baixa, saem machos. Since the planet is warming up, scientists have observed an increasing number of females around the world. O que nós descobrimos em Coilão foi que, devido a haver tantos ninhos abaixo da floresta nativa, há uma proporção de machos mais elevada do que é normalmente reportado noutras populações. O que é que isto quer dizer? No futuro, Coilão, por si só, pode ser uma população que vai continuar e também pode ser que os machos de Coilão possam fertilizar fêmeas de outras populações que já vão ser puramente feminizadas. Coilão has yet another key feature for the conservation of sea turtles. Most of the island is covered by tropical forest. Under this canopy, some of the most important rituals of the Bijago people take place. For the local population, Coilão is sacred. Na tradição própria Bijagós, diu ou um espaço que tem um valor é te criar em tradições de Kikos. E tem regras tradicionais que te protegem aqui ilhas. O facto de ilha e ser o sagrado ajuda na conservação das tartarugas marinhas. Porque na Diu do Polo ninguém cá por baila sem autorização dos próprios Bijagós. Bom dia. The local community plays an essential role in protecting natural resources. Even though it's uninhabited, Coilão traditionally belongs to the village of Ambeno, on the neighboring island of Canyabac. E bom envolve comunidade. Sabia de quê? Porque comunidade é a primeira pessoa que está em contato com o recurso. The successful management of the National Marine Park depends on close collaboration between IBAP and the community. Um dos nossos componentes mais fortes e uma estrutura criada na parque que é o Conselho de Gestão. Muita aproximação com a comunidade, esclarecimento, obter também opinião de ser parte e procurar incorporar sua opinião dentro de decisões do parque. IBAP promotes various activities to raise environmental awareness, including film screenings and talks. Não está fazendo um baile de tartaruga, mesmo na comunidade, não está fazendo um baile de tartaruga com clientes, para mostrar na barrade qual que valor que a tartaruga tem. Porque a tartaruga tem valor grande, então não tem que mostrar gente como é. E bom para a tartaruga continuar a ter para manga de tempo. Ele tem valor grande para mudar a vida de gente. Another essential aspect of managing the park is the surveillance and control of fishing activities. The waters around Coilão are very rich and are protected by laws limiting the exploitation of resources. A não nota faz trabalho de fiscalização, porque gente está bem de quase toda a costa ocidental da África. Também fazer pesca, e também gente de Senegal, de Mauritânia, gente de Sierra Leone, Guiné-Conakry, também fazer pesca. Hoje você é bem e atividades de pesca que está fazendo. Às vezes, e atividades de pesca nos silos, que está destruindo tudo. Então, a não está fazer fiscalização para impedir eles de fazer que atividades ilegais. Quatro indivíduos. Ok. Se fosse IBAP, nunca pude ter controle desse espaço ali. Para ver aquela invasão que tem ali.
de pescadores estrangeiros que eles com mais de nós têm a condição. In addition to protecting a wide diversity of fish, surveillance is also a way of avoiding sea turtle bycatch. E muito é um problema de proteger a tartaruga. Havia uma manga de valor que a tartaruga está nadando. Quase não está a receber gente que está em visita. Está a ficar dinheiro, que ele é uma coisa grande. During the sea turtles' breeding season, IBAP biologists and rangers welcome a limited number of tourists on the island. Ser acompanhados, como eu falo, com um guarda para ir dar a introdução e mostrar alguns procedimentos. Their priority is to ensure the economic benefits of tourism for the local community without endangering the sea turtles' well-being and the health of the ecosystem. E aussi, on peut pas faire la guerre, on peut pas se battre ici. Donc vous devez laisser ça pour après. Então dá para pagar professores para nós irmãos poder estudar, fazer manga de outro coisa, dá para criar próprio infraestrutura, talvez que pode ajudar no desenvolvimento do próprio Ilha de Canhabaque. É muito importante, eu nunca pude papiar de valor de tartaruga. Sea turtles are now threatened worldwide. With climate change, their future has never been so uncertain. Together with the local community and experts from all around the world, IBAP fights daily for the preservation of this sacred sanctuary, one of the most important treasures of the Bijagosh archipelago. Faz-te pena, a me salva tudo, que tu sás garante.